meninas, tudo bem com vocês? Espero que sim, hoje é sexta. Vocês viram, né? Gravei cedo, agora eu vim falar com vocês. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve aqui embaixo, tá bom? Compartilha nas redes sociais, que eu vou ficar muito feliz. Deixa um comentário aqui, gente, eu amo ver os comentários de vocês, tá bom? E vocês viram cedo que eu, minha rotina minha cedo com a Maria, eu arrumo a caminha dela e coloco ela pra dormir comigo, né? Com minha esposa trabalhar. E é isso, vocês viram que usei feijão, rapei a pia com o rodinho, isso aqui é pia. Agora, eu bem dizer, terminei de ir pra casa e vou pôr o colchão da Maria no sol. Já coloquei as duas cadeiras lá fora, ó. Como vocês vão ver agora. Ó, coloquei as duas cadeiras ali fora. A outra tá lá longe. Coloquei muito longe da outra. Ué, cadê a outra? Ah não, tá aqui, ó. Achei que... Aí. E é isso, Maria tá vendo desenho? Eu vou colocar... Vou tirar o lençol dela pra lavar. Tá sujo. Ó, tá sujo. Coloquei o colchão da Maria lá fora. E coloquei a roupinha de verão nela, gente, que esquentou, ó. Tá suando. Aí essa roupinha aqui, que ela dormiu, eu vou guardar, porque tá limpinha, ó. Dá pra usar mais uma noite, ó, de inverno. Porque tá frio, né? Bom, não, é, não sei se é inverno, né? Mas tá frio, gente. Não sei. Tá frio. É... O lençol dela eu vou pôr lá. Na máquina pra... Gente, ele é bem rosinho esse lençol. Ó, o colchão tá ali, ó. No sol. Gente, assim, hoje não tá um dia muito bom. Por quê? Acordei, né, tá até a hora do almoço, né? Eu não sei se a Maria bateu a barriguinha dela, eu não sei o que que aconteceu. Sabe, sabe, em volta da barriguinha dela, assim, tá tudo... Aqui, sabe, na barriga, assim, tá... Gente, não liga que tá furada minha roupa. É, tá meio vermelhinha aqui, assim. E eu vi a hora no almoço que ela deu uma escorregada. Mas, assim, a hora que eu olhei, ela não tinha batido a barriga. Eu não sei se ela bateu, não vi. E ela também que reclamando, sabe? A barriga inteira, assim, tá vermelha. Principalmente em volta do umbigo, tá vermelho, né? E ela, na hora do almoço, me preocupou bastante. Que ela começou a falar, mãe, tá doendo a barriga. Sabe? Eu quase pensei que eu tive que ir no hospital com ela. Mas, graças a Deus, não foi preciso. Mas agora ela também já reclamou de novo. Ai, gente, eu tô tão, assim... Vida de mãe é preocupada, né? Ser mãe não é fácil, tem horas boas, né? Tem horas de que eles... Igual agora, ela sabe falar, né? Que tá doendo, que não dói. É difícil. Filha, você vai cair, amor. E eu não sei o que que é. Vamos ver esse passo de vermelhidão. Tá bem vermelho. Depois eu mostro pra vocês. Eu não sou de contar essas coisas, né, gente? Mas eu resolvi desabafar aqui, porque tá preso na garganta. Ai, parece que agora aliviou. E eu fiquei muito preocupada. Gente, até tirou meu apetite do almoço. Vocês não fazem ideia, assim. Um dia não muito bom. Meio... Até desanimei um pouco de gravar vídeo. Falei, ah, não vou gravar, porque tem que ver a realidade da gente. Sim. Porque tem pessoas que acham que, né, a gente não passa por essas coisas, né, na vida. A gente passa, gente. É que eu não compartilho com vocês, porque é chato ficar vindo aqui falando, né. Mas eu resolvi hoje. Só hoje, depois desse dia, nunca mais, né. Se um dia vocês me perguntar se sou eu normal, vocês veem nesse vídeo. Vou indicar esse vídeo pra vocês, isso é normal, gente. E tô cozinhando feijão já, ó, vocês viram, né? Pegou pressão. Mas é isso, gente. Tô assim, vou mostrar pra vocês, tô muito preocupada. Preocupada. Ai. Ó, deixa eu mostrar a barriga. Ó, gente, vocês veem que tá bem vermelho, né? Eu não sei se ela bateu, não sei. Que a barriga não é assim, vermelha. O que aconteceu com a barriga? Você bateu? Aonde? É, amor? É, gotosa. Fofinha. Vai machucar aí, esse negócio aí. E é isso, tô terminando de limpar minha casa. Depois eu vou conversar mais com vocês. E ver o que deu, o que não deu. Porque no vlog é rapidinho, né, gente? Mas na vida real a gente tem que esperar. Tem que ver o que vai dar. Ai, eu não posso dar remédio porque eu não sei o que é. Às vezes ela fala que bateu. Ai, a gente passa tanta coisa pela cabeça, gente. Se você não é mãe ainda, tá grávida, leitora linda, ou tá esperando ou quer ter um filho, se prepara que a preocupação é assim, ó. Eu acho que eu sei porque os pais ficam com o cabelo branco, porque é muita preocupação, gente. Muita preocupação, eu acho que é isso. Daqui um dia vai começar a surgir cabelo branco, porque eu sou muito preocupada. Porque... Mas é isso, gente. A minha vida é essa, realidade. E eu sou igual vocês, eu sou gente como vocês, eu passo por coisas também. E resolvi compartilhar com vocês, né?
como vocês falam que eu nunca falo nada sobre isso, sobre a Maria. É isso que aconteceu hoje, gente. Eu acho que ela escorregou bem aqui, ó. Por isso que não pode deixar brinquedo no meio da casa. Eu não deixo, né? Mas aconteceu de ficar. Muito cheiro de queimado. Deixa eu ver. 17, 27, 37. 20 minutos, vou tirar. É 20 minutos, deixei de molho, né, gente? Cozinha rápido. Não deixe brinquedo jogado pela casa, mas a gente que é mãe não temos culpa. Porque nossos filhos querem brincar e toda hora ficar catando brinquedo também não dá. Então, tava esparramado o brinquedo aqui e ela escorregou. Aí que escorregou, onde ela bateu aqui no sofá, ó. Aqui, eu não sei o que aconteceu. Só sei isso, gente. Desabafei como mãe pra vocês verem que não é fácil. Só é muito difícil. Gente, já acordamos. Estou onde? A casa antiga da minha mãe. Meu esposo veio desmanchar ela. Daí eu vou lá. Olha lá, ele tá lá. Ele e o companheiro dele. A Maria tá aqui. E, gente, tô morrendo de saudade desse lugar. Ai. Olha como tá aqui. Olha o gatinho aqui, gente. Ó. Ai, que sujeira essa área, meu Deus. Ah. Deixa eu ver a bagunça aqui. Na porta. Tem um gambá ali, ó. Né, Maria? Oi, papi. Tô ali desmanchando. Ai, vim só um pouquinho e já vou embora. Tá cheio de borrachudo aqui. Vim com bota, ó. Ai, gente, que saudade desse lugar que eu tô. Vai fazer o quê, né? Aqui não era melhor pra eles, era bem tudo casa caindo. Ó. Ó, gente, pra quem não sabe, minha mãe morava aqui. Ó, minha casa é lá do outro lado. Agora minha casa e minha mãe é bem longe. Vou lá em casa de janta daqui a pouco. Ó, o pé de figatinho nascendo aqui, ó. Olha, gente. Ô, gato, o que foi? Tá com saudade, filho? Tá com saudade, miau? Ô, miauzinho, vem aqui, vem aqui, vem, miau. Ó, o gatinho aqui, fofinho. Meu irmão veio, ficou de buscar até hoje, ela não buscou? Então, não sei se ela vai buscar. Vou ver se o carro tá aberto. Vamos lá, Maria. Vai com a mãe. Vamos? Gente, tem dois gambás na casa ali onde estão. E, gente, na barriga da Maria era que ela tinha batido no sofá mesmo. Mas é isso, gente. Vai encerrar o vídeo por aqui. Um beijo pra vocês, que a memória já tá acabando. Olha o tanto de telha que tem ali já. Vai encerrar, vai acabar, vai acabar. Vai embora. Vai acabar a memória. Maria tá aqui, ó. Gente, tá cheio de borrachudo aqui, ó. Eu vou gravar até onde vai dar. Daqui a pouco vai acabar a memória. Vai fazer plim.